Beleza, beleza, mesmo. Damn. Dude. Oh, hi Jake. What are you doing here? Tem algo escrito aqui. Escrevi e saí correndo. Pau no cu de quem tá lendo. Ah, filha da puta. Você tocou no meu ponto fraco. Retiro o que disse. Retiro o que você disse, vagabundo. I don't know.